Boa noite! Muito bem-vindos, muito bem-vindas. Vamos abrir aqui. Eita, tô meio que descabelada aqui, hein? <laughs> Tudo bom com vocês, gente? Vamos abrir aqui Em Bazar Horizonte e vamos acompanhar. Vamos compartilhar aqui essa live agora. Nossa! Hoje ele já entrou bem aqui ao vivo. Vamos ver aqui como é que a gente faz para compartilhar. peraí, aí. Compartilhar. compartilhar agora. Silvana Baja Antonieta, Sônia Maria, Liciane, Ariane. <laughs> Ariane, gostei hein, sou do grupo. <laughs> Gostei, né, Ariane? Tô compartilhando aqui. A Aliciane também já compartilhou. Regina Carvalhã. Elisa Estevam. Cândida. Sônia Maria. Leonice. Tudo bom, gente? Muito frio aí na cidade de vocês? Já falei que, ó, essa sem manguinha aqui, ó, sem casaquinho é só fachada, hein? Só para fazer a live, porque tá bem frio. A gente está falando em verão, mas o inverno não vai embora de jeito nenhum, né? Estamos por aqui. É Maria Eliana, Sônia Maria, Dione, Antonieta, Mônica, Maria Sorrini, tudo bom? Gente, é, eu venho falando para vocês que a gente está aí numa temporada, né? Era. Como é que chama? Outubro rosa, de. <laughs> Obrigada, Cleide. Outubro rosa, com Copa do Mundo, com Natal. Agora a gente já deixou o Outubro rosa e já começa a, a pensar em Réveillon, não é? Pode deixar que já tem pecinha preparada aí para o Réveillon. Mas por enquanto a gente está fazendo um pouquinho de Natal. Com Copa do Mundo. Essa semana, especialmente, um especial de Natal. né é, Parabéns, Conceição. Gostei de ver seus trabalhinhos lá, hein? Então, vamos para mais uma peça. Já tem bastante gente aí. Todo mundo chegando, compartilhando, acompanhando. Vamos lá que hoje tem outra peça. Ó, facinho, facinho de fazer. Virando aqui para que a gente possa. Viramos pronto. Então, gente, linhas corrente, nossa patrocinadora oficial e a gente sempre convidando para que vocês acompanhem aí pelas redes sociais para que possa ficar por dentro de tudo que está acontecendo por aí, né? Hoje nós estamos aqui, olha, virando assim: Copa do Mundo e já é Natal, né? Antes a gente esperava um pouquinho a Copa do Mundo, agora a Copa do Mundo veio junto com o Natal. É, estamos aqui através do Bazar Horizonte e eu sempre digo para você: em qualquer lugar desse Brasil, de meu Deus, você pode receber. Um produto da linhas corrente através do www.bazarhorizonte.com.br tá bom? você que chegou aí porque uma amiga compartilhou através de um link do Bazar Horizonte. Muito prazer. Eu sou Cristina Maduro, artesã. E terei o enorme prazer em passar aí essa próxima hora com você, compartilhando um pouquinho dos nossos ensinamentos, né? Então, aqui as minhas redes sociais. Você pode ver que algumas pessoas colocam aí que estamos, que sou do grupo, esse é o grupo 22998351934. É um grupo no WhatsApp onde nós trocamos receitas. Aqui o meu canal no YouTube. Toda semana um vídeo novo lá, se você puder passar e compartilhar, eu vou ficar muito feliz. E aqui também o meu Instagram. Sempre te convido a passar, deixar seu comentário lá. Que olha, aqui funciona assim. No final da live, nós fazemos um sorteio. Se a pessoa estiver presente na live, ela vai, estou aqui e recebe o presente. Se ela não estiver, nós vamos até o link do meu Instagram. E fazemos um sorteio em uma das últimas seis postagens, tá? Então, sempre que você puder aí me acompanhar lá também, ficar ligadinho, você que acompanha a gente, tá bom? E, gente, hoje, olha, nós vamos trabalhar com um fio que eu já trabalhei ontem, vocês adoraram, é o fio Sonhar, tá? E aí? Aqui vou mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aqui, Fernanda. A Fernanda, olha, lá do Bazar Horizonte, beijinho para ti, Fernanda. Me mandou este aqui, este link, olha. E a Sonhar, gente, está na promoção. No Bazar Horizonte, olha a partir de R$ 19,99. Então fica ligadinho, ó, o preço dela é R$ 34,90. O Bazar Horizonte tem todas as cores e botou por R$ 19,99. Algumas meninas ontem é, na live da Linhas Corrente... Ainda me perguntou sobre fazer blusas, então, essa é a oportunidade de comprar o fim, aí, gente. É, eu vi uma pessoa me mandou a Claudinha. Me mandou que ela na hora queria fazer. Ela gostou do brilho aqui da linha e ela não tinha ali o sonhar para fazer o trabalho. E aí ela usou o fio que ela tinha em casa, que é um acrílico, né? O Core. E aí eu perguntei para Fernanda, Fernanda, e aí, como é que tá? E aí ela me mandou aqui, olha, também. Cristina, vamos botar aqui numa promoção a 24,90. Então, se você quiser aproveitar, olha, deve aproveitar a promoção tanto aqui da sonhar quanto da cor. Esse aqui ele tem 100 gramas, 200 metros, a indicação para agulha de crochê 4,65 e tricô 7. É lógico que ele vai ficar mais volumoso, né? Ontem a Cláudia fez aquela estrela, a estrelinha de ontem. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês essa estrela ela trabalhou com este fio aqui e aí eu falei nossa aí mandei para um recadinho para Fernanda podemos ter aí ela ótimo perfeito Cristina Então esses dois produtos estão na deixa eu voltar aqui para meu meu aqui, pronto também estão na promoção gente aproveita depois da Live, Pode dar um pulinho lá e usar e abusar, tá bom? Ah, obrigada, Marusca. Obrigada, Marusca, tá eu chamando aí para os corações. Beijo para ti. E aí, aqui, gente, deixa eu falar para vocês. Ai, peraí, deixa eu soltar aqui um pouquinho. Nossa, eu acho que eu. Tá rachando o negócio errado hoje. Ah, tá aqui, peraí. Pronto. Ah, aqui eu hoje fiz olha um floco de neve tá vendo hoje é um floco que a gente vai fazer eu fiz aqui com o prata mas é quem tá acompanhando a minha árvore de natal vai levar esta cor aqui esse salmão para pra decorar né? vai ficar em branquinha mostrei ontem essa árvore de Natal, por isso que já estou fazendo desse jeitinho, tá bom. Mas vamos fazer a composição aqui: olha, 48% acrílico, 52% de fio é, metalizado, e a sonhar. Ela tem 53% algodão, 36% acrílico e 11% glitter, que é esse brilho aqui. É? As cores não tem várias. Olha, tem esta aqui. Eu não tenho aqui Conceição, a Conceição tá falando de um chale. Eu vou ver se eu trago para mostrar para vocês na semana que vem o meu chale com azul. Usei dois novelos, ficou maravilhoso com esse aqui. Essa é a que eu tô usando, mas tem a rosa também. Tá? Eu tô usando a salmão, mas ele tem o rosa para quem gosta. E eu tô vendo bastante até árvore de Natal com com o fio com a árvore em si, rosa, né? Então vamos lá, vamos começar aqui. A indicação, gente, olha, é de agulha 4 milímetros. Eu vou trabalhar com a 3 para ele ficar bem bem justinho, tá? Não ficar tão solto aqui. Então vamos lá. Iniciei aqui, ó. deixo sempre esse frouxinho. Uma, duas, três, quatro. Venho aqui na primeira que eu deixei mais frouxinho e prendo. E aí eu ajusto uma, duas, três correntinhas e mais um dois pontos altos, uma, duas correntinhas e agora três pontos altos. O primeiro eu fiz dois pontos porque eu já tinha feito as três correntinhas aqui que vale um ponto. Opa. Três, um, dois, já vou prendendo aquele fio: um, dois, três, uma, duas correntinhas, um, dois, tem que puxar aqui que ele acabou ficando mais soltinho, o outro eu botei mais fechadinho. Três, então um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três. Uma opa! Aí hoje eu tô meio esquisita com essa bancada aqui, hein uma correntinha agora eu não vou fazer duas eu fiz uma aí eu venho com a agulha aqui olha prendo na correntinha, puxo e aí eu tiro que aí o meu ponto fica mais aqui no meio, tá vendo e agora ó, uma duas três correntinhas um dois pontos então um grupo aqui uma duas correntinhas e agora três pontos então aqui dentro eu fiz um leque três duas correntinhas e três vou passar aqui pro próximo espaço sem correntinha nenhuma tá a correntinha eu só faço Peraí. Um. Um, dois, três, aqui olha, duas correntinhas e três aqui no mesmo lugar, passo aqui pra frente, uma, duas, três, duas correntes, e mais três, tem alguém aí que tá fazendo comigo. Quando eu termino, tem gente que já tá lá terminando junto. Quando a gente faz a peça toda inteira assim, acontece isso, né? Um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Venho pra cá. Vou fazer o último aqui, ó. Um, dois, três, quatro, vou fazer o quinto. Vou só soltar a linha aqui. Uma, duas, três, duas correntinhas. Uma, duas, três. E aí, eu prendo aqui direto, né? Porque eu não tinha correntinha aqui entre um e outro, tá? Então eu venho aqui e prendo aqui <coughs> exatamente. Estão representando novembro azul. O mês passado eu usei rosa esse mês em azul. Agora, eu venho aqui, gente, direto, e vou aqui, olha, com ponto alto, desse espaço. Um, dois, três, quatro pontos altos. Quatro pontos altos, e aí eu vou fazer agora o picô. Uma, duas, três correntinhas... E volto aqui embaixo, olha, na cabeça do ponto alto. E prendo o picô. Vou fazer mais um. Um, dois, três. Volto aqui embaixo, olha, pego aqui no ponto, tá vendo? E prendo. De novo. Um, dois, três. Três, pego o ponto aqui vou prender ele aqui ó, para ele fechar, ó, vou prender ele aqui no de baixo e tiro aqui para eu poder ter três picozinhos aqui, e agora aqui dentro, quatro pontos altos: um dois três. Quatro então, assim, olha, eu faço aqui a pontinha do meu floquinho de neve venho aqui no meio e prendo. Então, agora nós vamos pro lado de cá. Laço. Um, dois, três. Quatro pontos de novo: uma, duas, três correntinhas, um picô, uma, duas, três correntinhas, mais um picô, uma, duas, três correntinhas. Mais um picô, e eu tenho que prender aqui o picô aqui. Olha, no, opa, peraí que é de novo ó, aqui para ele fazer três, e agora, um, dois, três, quatro. Venho aqui no cantinho no próximo espaço, e finalizo. As, viu? Ah, alguma dúvida, gente? Eu vou parar pra olhar aqui se alguém tem dúvida. Um, dois, três, quatro. Quero ver se alguém aí tá com dúvida. Um, dois, três. Vem aqui embaixo. Um, dois, três, venho aqui embaixo. Um, dois, três, venho aqui embaixo e agora vou prender aqui um. e de novo quatro pontos: um, dois, três, quatro. Prendemos. Não tem gráfico, Denise. Não tem um, dois, três, quatro. Uma, duas, três. Volta aqui embaixo. Tiro. Uma, duas, três, volta aqui no primeiro e tiro, uma, duas, três, volta aqui embaixo e tiro, venho aqui embaixo, olha, e vou prender, hum. de novo, uma, duas. Três, já vamos chegar ali no último, gente. Olha que rapidinho, que rapidinho. Já tô no último. Um, dois, três, quatro. Uma, duas, três. Um picô, uma, duas, três, um, picou, uma, duas, três, um picou. Vem aqui, olha, no primeiro, prendo e mais quatro pontos, uma, duas, três, quatro. Prendo aqui e agora, olha. Ele também pode ser. Se você quiser, eu não tenho nenhum copo aqui, mas ele pode ser um, um porta-copo. Você pode compor aí. É o que eu falei, os meus, gente, esses aqui eles vão até assim. Provavelmente é, eles vão para a decoração lá da árvore do condomínio que é azul que vai ser azul com prata tá ah, então ele deve ir para lá agora o porque o meu é o que eu falei para vocês é esse aqui ó e agora se você quiser é... para pendurar o que, que você vai fazer se você quiser um porta copo chegou aqui acabou se você quiser para pendurar você vai chegar aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Cortamos o fio, arrematamos. Ai, podia ter prendido de uma vez, né, Cristina? Ó, venho aqui, prendo e arremato. E aí, eu fico aqui com a pontinha para pendurar. Entendeu? Lembrando, gente, que esse fio está na promoção do Bazar Horizonte, juntamente com este aqui. Todos dois estão na promoção. E eu gostaria de saber se tem dúvidas deixa eu olhar aqui para vocês para os comentários para eu saber se alguém tem dúvida aí de alguma coisa vamos ver deixa eu ver fios maravilhosos quero muito ganhar sou do grupo é... me conta aí se você ganhar três novelos desse fio aqui o que que você vai fazer? Se você ganhar três novelos, o que, que você vai fazer? Conta aí para mim. Deixa eu ver, bem explicadinho. Tem o Fio Sonhar, olha que legal. Deixa eu só atualizar aqui a página enquanto eu olho. Aliciane vai fazer um colete. A Lúcia vai fazer enfrites natalinos. Farei um poncho. Vou fazer um chale. Ai, vamos ver aí, peraí. Eu quero, eu quero... Fazer essas estrelas, porta copo e tapete para árvore de Natal. Ah, gostei! Tapete para árvore de Natal. Um lenço, um vestidinho. Um chale vai ficar. Sim, o um xale é maravilhoso. O meu é azul. O meu chale é azul. Vou trazer para mostrar para vocês. Peraí agora. Então vamos à parte aqui. Vou enfeitar a minha árvore. Ótimas ideias, né? Não, eu gosto quando vocês vão dando sugestões, que aí dali eu vou tirando as minhas ideias também, né? Quando vocês vão passando aí, tapete para árvore, as cachorrinhas aqui vão adorar. <laughs> As cachorras vão adorar, né? Então, gente, vamos lá. Então, posso liberar aqui, ó. Bazar Horizonte. Carregar comentários. Enquanto carrego o comentário, eu faço o meu comentário, né? Quero, gente, lembrando sempre, agradecer a Papai do Céu... Isso é, é sempre muito importante. Afinal, ele que nos permite estar aqui, ter este final de noite aí maravilhoso, né? Agradecer aí a Linhas Corrente. Agradecer a Linhas Corrente por mais essa parceria. O Bazar Horizonte por abrir as portas, nos receber aí, deixar a gente entrar e brincar à vontade na loja. Né? E é você que está aí do outro lado. Eu sempre falo, eu tenho, estou fazendo e pensando. Será que o pessoal vai gostar? Será que o pessoal vai gostar? Ah, então vamos lá. Cinco, quatro, três, dois, um. Roseli Roster. Roseli Roster. Vamos ver se a Roseli está. Roseli, se você estiver, você tem dois dias para me passar o endereço e deve morar no Brasil. Vamos esperar um pouquinho para ela dizer estou presente. Se ela não estiver, a gente vai fazer um sorteio pelo Instagram, tá bom? A Mariângela vai fazer toucas. Vamos ver quem mais vai fazer o que aí. Eu fiz um chale, é, o, o preto, eu fiz um chale maravilhoso. A Roseli Oster está presente, parabéns. Então, você tem dois dias para me passar seu endereço, tá? É, e deve ser um endereço do Brasil. Gente, um excelente final de semana. Terça-feira é feriado, mas... Nós estaremos aqui, tá? É, fazendo mais uma live, não pelo Bazar Horizonte, pela Linhas Corrente. Gostou da minha pulseira, Maria Alice? Você observa tudo, né? Observa. Estaremos terça-feira pela Linhas Corrente. Mais uma live mega especial. Irene, beijos. Diana, beijos. Iva Fischer, Regina Carvalhã, Wanda Araújo, Glorinha Ramalho, Ailana, Josete, Sandra Carvalho, Marinês, Denise, Edna. Acabou? Então, boa noite.